Dá licença que a salvação da minha vida tá passando. Com o robô aspirador e passa-pano da UAP, minha vida ficou muito mais fácil. Isso porque eu saio de casa e deixo ele trabalhando e fazendo o serviço pesado. Tenho cachorro dentro de casa que acumula muitos pelos. E com o seu reservatório de pó com 250 ml, ele coleta todos os pelos. E além de aspirar, ele vai passando pano ao mesmo tempo. Olha só a sujeira que ele tirou do chão. A bateria dura 100 metros e carrega em 4 horas. Clique no card e saiba mais.